Salve, salve, rapaziada. Bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada. Vamos aí, continuando a live aí com ele, com Farlight 84. Então, bora que bora. Cara, eu não entendo inglês, cara. Aqui que é, não. Então, vai embora. Thanks for stopping by. Mission complete. Se eu compartilhar a live aqui, mano. Da live aqui, mano. Ah, não, pô. Meu telefone tá com a, tá com a raiz no telefone. Vamos aqui, WhatsApp. Cadê, Thiago? Revolt é melhor. Revolt tem. Vou compartilhar por Farlight, Twitch. Essa daqui, Cyber. E esse aqui. Murphy is safe. Safe and reliable. Humans are of danger is my middle name. The show is about to start. I'm never alone. My dreams are always close. See you soon, guys. I found the best landing spot here. There's a shield here, level one. Me dá essa barra, por favor, me dá essa barra. Mano, se você conseguir aí uma K40 e um pouco aí, ou uma M4, eu te dou a. Eu até esqueci o nome da arma. Júpiter. A K eu tenho. Dá então, que eu te dou a Júpiter. There's a 2x scope here. Level 2. Vou pegar o baú aqui. Cadê você? Achei você. Vou aí que eu não vou saber como que era. Aqui, eu vou jogar pera, aqui. Pera, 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 pera. Tem que ser rápido, vai. Aí, vai, vai. Vai, tá perto, pega, pega. Peguei.
Reloading. Don't blink. Bandaging. Returning to battlefield shortly. Aqui de novo aqui, ó, pra você pegar suas coisas. O esse vagabundo tá aqui, ó. Chegou. Eu tô novo ceifador. Abate triplo. Toma. Abate quádruplo. Gotta get back in the fight. Using that kit. Oh, hey, no, restoring shield. Using that kit. There's a shield here. Level 3. There's a shield here. Level 3. There's a muzzle here. Level 2. There's a 1x scope here. Level 2. Quer mirar 4, Gil? Não, tô com a 8, mano. Valeu. Meu carinha tava aqui? Fugiu pra onde? Pode não, bichinho. Cadê você, bichinho? Não era bot. Oxi, meu cara. Acho aí. Mete bala nele. Não, tinha um carinha aí. Gotcha. Matou? Matei. Deixa eu achar um Júpiterzinho aqui, ó. Aqui, ó. Que maneirinha, molezinha. Ó, que dá pra você colocar a molezinha pra falar em português agora. Nave de suprimentos. Tem um magazine aqui. Tem, né? O moleque me falou ontem na live lá, ah, tem que botar em português, eu não gosto de ouvir japonês, eu gosto de português. Viu, festa, mano? Vai falar pelo jogo? Level 2. Vamos fechar aqui então o jogo, aqui, pera aí. Cara, não tô falando, então. Deixa só o... Tudo não, deixa só o grupo só. Eita negócio. Inicie a entrega das provisões aéreas. Maneiro? Maneirinho, mas não é falando em português? O senhor tá português também? Vamos colocar. Você vai. Stream Elements. Fala. E aí, irmão? Vai passar uma propaganda na sua tela que ajuda demais. Vai em configuração. Aperta o ESC. Só de assistir o AD já idiomas. Muito. Considere virar sub para não ver nenhum voz. Bota português. Não vai. Não, já botou? Não vai. Então, depois no lobby você coloca. Aí você vai ter que reiniciar o jogo. Eu vou depois aí.
Eu vou tentar lembrar. Suxo. Ah, eu não vou saber falar seu nome, meu irmão. Ô, oh, quiser entrar no Discord, só botar exclamação Discord aí, ó. Ajuda aqui, ó. Cadê? Eu vou pegar já. Pera aí. Tá em cima ou embaixo? Embaixo, onde eu tô. Tá, entendi. Já achei. Bônus de sobrevivência. Ressurgidores desativados. Não, eu falo nesse daqui, pô, no meu. Só botar aí, ó, no chat aí, ó. Exclamação Discord. Se você quiser conversar com a gente aqui, pô, eu e a Mona. A Mona não, é Discordia. Isso aqui é lá do quarto story, mano. É? Eu não lembro. O nome dele é diferente. Ah, não tinha que ir na CA no quarto story. Eu ia hoje, mas aí deu preguiça. E amanhã eu vou. Nave de suprimentos chegando. Nave de suprimentos chegando. Da hora, cara. Inicie a entrega das provisões aéreas. Caraca, inicia. Got him! Provisão aérea entregue. Ah, o que adianta o meu ser português e os outros estão tudo em inglês, japonês, sei lá? Uhum. É porque você trocou só o seu. Não dos outros. Era pra tocar tudo, né? Todas as. Não. As vozes. Não, era pra ser todas as vozes. Não só a minha. Aqui tá no nível 4. Arigatou gozaimasu. É, consegui. Tô nem vendo o chat aqui, cadê o chat? Quer ser subir aqui, ó, agora. Aí não consigo, né, Fê? Vai aqui, filho, ó. Olha o gás. Beleza, irmão. Se quiser entrar só pra ouvir, entendeu? Level 2. Restam 3 esquadrões inimigos. Olha o gás. É só entrar na sala, tá? Eu tô. Valeu pelo follow. Bônus de sobrevivência. Cleo, obrigado pelo follow, seja bem-vindo. Se veio pela Moz, dá um salve no chat aí. Só escrever salve. Salve, Jorge. Aí. 10, 11, meia-noite, uma, duas. São o quê? 3 horas da manhã, né? 3 ou 4, né? São três aqui. O ceifador foi abatido. Restam 2. Nave de suprimentos chegando. Você não é um naifado não, né? Naifado não, porra. É, naifado, né? Naifado. Naifado, é. Lembrei da voz, cara. Você via com sua voz emocionante. Até lembrei dela na hora. Ah, sentado. Eu traumatizei, né, mano? Fica brigando comigo lá. Tem que jogar esse jogo aqui. O jogo aqui é bom, cara. Vou experimentar, eu entro de férias amanhã, depois vou ver se instala isso. Tá, o aquele que eu joguei mais cedo, o Sack Hunter, ele é bom, mas tem muito hack. É muito hack, cara. Os caras que tá lá voando, lá te matando no chão, ele tá aqui, ó, atirando daqui, acerta lá do outro lado. Mas é um jogo pra brincar. Até aquele, eu esqueci o nome dele, cara, era o Guerreiro Full 28. Provisão aérea entregue. Esqueci o nome dele, cara. Ele também jogou aqui.
viagem aqui, porque deve ter gente em algum lugar aqui, ó. Mas esse joguinho aqui vale a pena brincar também. Ainda não tem ficha. Eu tava vendo agora ali, quando eu loguei o jogo, tava uma mensagem dizendo lá, negócio de criador, né? Criador de conteúdo. Eu também posso ser criador de conteúdo, porque eu já bati a meta dos 2.000 seguidores, né? Mas eu vi, tem muita papagaiada lá. Ai, querida, leva pra mim. Tem que entender muito do jogo, tem que participar de torneio, sabe? Ah, não. Tem muito hack nesse jogo aqui também, negócio de torneio. Neste que estou a jogar aqui também tem cheaters. Cara, tem alguns, mas só que estou tomando ban na conta da Steam, entendeu? Bônus de sobrevivência. Tomou ban, só criando outra... apesar que o cara só criou outra conta, né? É fácil também. Mas eles estão dando... se der ban, acho que é no IP, não sei, cara. Obrigada, querida. Mas vale a pena brincar. Leva a mão pra não quebrar. Nesse modo aqui que a gente tá aqui, dá pra você brincar. Agora, se você não for um negócio de torneio, negócio de equipe, campeonato, essas palhaçadas aí, cara, aí você não vai achar hack, não. Porque os caras lá é valendo dinheiro, entendeu? Negócio de 50, 300 dólares, eu acho, alguma coisa assim do tipo que eu não... Ó. 300 dólares? É, eles pagam? Nave chegando. Cara esquisito ali, ó. Aqui, ó, a menina invisível aqui, ó. Entrega das provisões aéreas. Reloading. Gotta get back in the fight. Ai, vou levantar. Não, vai, não. Vai sim, jogar fumaça lá, ó. Ih, tá atrás do busão. Gotta get back in the fight. Olha o povo nas costas. Shields are my best friend. Gotta restore. Imbatível. Bandaging. Returning to battlefield shortly. Hunt begins. There's a horizontal cooldown device here. Level 5. Pra cá. There's a stock here. Level 3. And there's a shield low. Here. Reloading. Level 5. Foi embora. Não, tem um pouco ali, mano. Pô, o negócio sumiu. Tem não, a menina jogou revelar, tem não. Não, tem. Subiu dois pra cá, mano. Subiu de barco pra lá, ó. O menino que tava aí, o garoto matou. Aqui em cima aqui? Aqui, ó. Ah, não. Você tá lá do outro lado. Tô achando que você é esse aqui que tá perto de mim. Ah, tá. Inimigo. My strength isn't to be trifled with. Rest in peace. Tá atrás do morro. Davi já. Nossa, o cara tá tirando. Murphy is safe. Safe and reliable. O cara roubou meu kill ainda. Porra. Ah, meu escudo é o único que ficou vermelho, ó. O cara roubou meu kill, cara.
Mano, eu te falei, mano, que eu matei 36 no Cyberhunt hoje. Complete. É, o Life falou que tava usando cheat lá no jogo. Caraca, oh, só tinha 6 jogadores, o resto era tudo bot. 36 é hacker. É hacker, cara. 30... Cara, passou de 25 já é hacker. Caraca, eu matei 36. Cara, eu nunca matei tanto na minha vida igual eu matei hoje. Ninguém pra jogar, não. Este jogo tem equipas 4 ou é 2 também? Não, é 4. Você pode jogar uma pessoa, ou você e um duo, ou 4 pessoas. Como? Só baixar lá, a gente tenta jogar mais cedo. Aí marca, é porque a Mona é. Porque não tem nenhuma série nova pra ela assistir. Quando não tem série, ela joga. Tem. A televisão tá ocupada? Vê, tá. Tem muita série. Mano, esse negócio de memória RAM com arquitetura de servidor é complicado, porque isso é tecnologia específica. Aí, entendeu? É meio complicado isso aí. É complicado. Funciona. Somos caçadores de aventura. Isso, como é que funciona os ranks e os níveis? Olha, você vai ter que jogar uma partida e você tem que pegar level 10. Fica jogando aleatório. Pra você poder jogar comigo. Ou com a Mona, ou com qualquer pessoa aqui do nosso level. Pegou level 10? Aí você já pode jogar com a gente aqui. Tem vários levels. Aqui eu tô no 220. Ai. Você vai começar do 1, mas você pega rápido. Se você pegar o desempenho de jogo aqui, rapidinho você tá aí. Aguentou não, mano? Você apareceu na live ou não? Apareceu, tá bem, tá. O meu jogador tá com lag. Atualizou aqui, ó. E o Giro, já tem a novidade de frente ou é só o outro? Um minuto só. O pessoal aqui tá alto, eu não consigo. Falar de novo, repete pra mim. Os heróis têm habilidades diferentes ou é tudo igual? Não. Cada herói tem uma habilidade diferente. Esse meu aqui, eu jogo um troço no chão aqui, ó. E eu consigo pular e me joga lá no altão, aí eu consigo dar outro pulo assim, ó. E esse aqui também tem a visão. Eu consigo ver todo mundo que tá ao meu redor. Aí fica no chão uns passinhos parecendo. Quando o inimigo tá perto. O da Mona dá cura. Ela cura e consegue levantar as pessoas. Ela joga. Ela joga cura. E tem o revive dela também. Eu vou jogar. Oh, o cara tá jogando cabá. Eu vou jogar. É um sacerdote. Bota aí, é, um padre. Murphy is safe. Só que não cura 100%. Não, ela só dá uma mãozinha. Porque uns 10%, né? De 10% de vida. Só pra dar tempo pra colocar a vida, mano. Sorry. Can I take this? O bom é que na área de risco lá ela consegue jogar a vida e você consegue subir um pouquinho também. Mas a melhorzinha que tem, cara, é essa fantasma. Ela dá um tiro de snipe, cara. Ela dá uma porrada só. Ela mata na hora. Essa vermelhinha aí, ó. Cabelo vermelho aí, ó. Fantasma. I'll bet my warrior's honor. For victory. É. A small step for victory. Jump. I found the best landing spot here. Get ready to land here. Você botar de ladinho, mano, ele pega mais uns 8 de velocidade lá. É, só esparrar, mano. Fica aí embaixo, ó. Aqui não tem dano de pedra, né? Oi? Se tivesse dano de queda, como no Fox Body, não dava pra fazer isto. É.
Achei minha arma. Caiu, gente. É, tem que ir mais sério. O quarto histórico, cara, eu gosto dele, cara, mas... O composto ficou... There's a shield repetitivo, sabe? Não tem level nada one de novo. There's a shield here. Level 2. Oh, foram quase 15 anos da minha vida lá, cara. Aqui, okay, mira 8. Eu quero. Quase 15 anos, até hoje não aprendi a jogar aquela merda. Caraca, comigo ele não reclama disso, não. Tem mulher falando, mano. Uhum. Hey team, let's go here. Hey squad, I found a 4x scope. Level 5. Gotta get back in the fight. Porra. Ih, o menino morreu. I'm under attack. Keep your eyes open. Bandaging. Returning to battlefield shortly. Um fugindo. Ai, carro meu butico. Reloading. Abate duplo. There's a vertical cooldown device here. Level 3. Alguém morreu do time, não, né? Ah, eu matei um cara aqui. Não sei se é do outro time, não. Olha o povo morrendo lá. Eles vão ficar aqui na frente. I'm under attack. Keep your eyes open. Reloading. Alta bolete de sobrevivência. Ah, o cara lá na rua. Abate triplo. Aqui, viu? Tô quase morrendo, mano. Shields are my best friend. Gotta restore. Close, close, come on. Eu sei. Open fire. Abate quadruplo. Reloading. A fantasma. Don't blink. Mega abate. Dominando. A tua ela, mano? Não. Tirei só o colete. Stream element. Falou, olá. Vai passar uma propaganda na sua tela que ajuda demais o meu trabalho como streamer. Ali, ali, a neguinha voltou? Só de assistir o AD já ajuda muito. Considere virar sub para não ver nenhuma escola propaganda. Aqui, ó. Ai, vai levantar ela. Boa, levanta aqui, levanta aqui. Tá caindo outro, caindo outro. Ah! Foi mal, mano. Você já morreu duas vezes? Não, uma vez só. Eu vou morrer de novo pra gente começar de novo, peraí. Não, eu não morri. Morreu. Eu morri, mas eu voltei. Voltou? Então vamos pegar a arma ali na frente ali, então. Ó. Ah, eu caí no mesmo lugar.
Nave de suprimentos chegando. Reloading, don't blink. Estrutura, mano. Vai, vai, vai lá, vai, vai, vai. Tenta fugir. Tenta levantar o outro lá. Ai, porra, cara. Ai, fui pegar a mira. Ah! Pode ir embora, pode ir embora, vai embora, vai embora. Vai embora, foge, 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 foge. Deu ruim aqui. Occasional loss. Not a big deal. Dali, finaliza. Let's see how to treat you. Provisão aérea entregue. Levanta o outro, tá quase morrendo. O outro saiu? Não. Não, tá lá esperando. Corre lá, tenta levantar o outro lá. Eu tô te levantando, espera, tá. Só uma só. Dreams will never be shattered. Olha isso, gente. Nível 2. There's a shield here. Level 2. Aqui o carro. Ah. Tá até quebrado, tá? Não, bora. Ai, vou embora. Reloading. Vambora, vai. Tem carro pra eles ali, tem carro ali, vai, vai. Tem carro ali, tem carro ali. Calma aí, pera aí, pega eu aqui, pega pera, eu. Pera, pera, pera. Bandaging. No one's more pro than me. O menino tá me curando. Bora, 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 bora. Entra no carro, que eu te levo. É, eu tô colocando cura. Vai. O retardado foi embora sozinho. Aqui, ó. Correndo. Bicho burro. Bônus de sobrevivência. Ressurgidores desativados. Ai, vambora. Vambora. Usa a vida, mano. Eu vou morrer na frente e me levanta, hein. É, mais um pouquinho, mais um pouquinho. Ai, para aí. Ah, cura aí. Ali, ali. Med kit. Ah, filho. Caí. Vem cá, vem cá, mano. Vem cá, vem aqui, vem cá. Me levanta, mulher. Vagabundo me derrubou, hein? Thanks. If you ever need anything, just ask. O outro burro caiu lá dentro do gás. Não, vai ficar lá. Shields are my best friend. Gotta restore. Aí já pedi pra levantar. Olha lá. Eu vou lá, eu vou lá. Não, não vai não, ele não quis entrar no carro. Inicie a entrega das provisões aéreas. Lamento. Tá pertinho, mano. Não, o gás tá forte, menino. Ah, então sai. Se você morrer, tá ficar porra do. Não é nada, ele se dando pra lá. Quem mandou ele vir pra cá? Podemos ir por aqui. A mulherzinha fala bonitinho. Outro Júpiter. Um 64 aqui, ó. Peguei. Olá, mano. Vai lá não, menino. O negócio vai fechar de novo. Vou tentar. Pra quê? Aí tem gente aqui, ó. Não vai dar, não. Tá muito forte o gás. Falou, estamos tentando bater essa meta de inscritos. Se vocês ajudarem com o Prime ou Sub, completaremos rapidamente a nossa meta. Bônus de sobrevivência. Ele tá nem em cima lá, hein? Hey guys, over here. Ai, o cara tá com aquele carro que
joga as paradas, tira tudo. Keep your eyes open. Bandaging. Returning to battlefield shore. Caiu, mano. Não. Quase. Ah, de novo. Vai, corre. Vai. Ah, eu tô sem kit. Reloading. Nave de suprimentos chegando. A mina aqui na frente. Inicie a entrega das provisões aéreas. Restam 3 equipamentos. Reloading. Aqui na mortífera. Restam 2 esquadrões inimigos. Ah, tá aqui, ó. Subiu. Ah, parada minha. Tá em cima da escada. Aí ela encheu na vida. Eita, Gil. Occasional loss. Not a big deal. Essa esquadrão inimigo. Dá like nela. Revived. Valeu, mano. Olha isso, coronha, nível 3. Olha isso, empunhadura, nível 3. Olha, já tem uma bar aqui, ó, com mira 8. Usando o kit médico. Reloading. Ok, manda depois aqui, ó. Nave de suprimentos chegando. Tem escudo aqui, ó. Provisão aérea aqui. Escudo roxo. A entrega das provisões aéreas. Provisão aérea tá lá, tá lá, tá lá, tá lá, aqui, ó. Piece of cake. Leave it to me. A pílula. Nossa, claro. Need some help here. I'm being attacked. A warrior doesn't abandon his squad. I usually don't. Aí não vale a pena ficar aqui não. Shields are my best friend. Gotta restore. Reloading. Não dá. Que bom que tá aqui. Recarregando o mais rápido possível. Espere um segundo. Usando o medkit. Bora dar a volta, gente. Restoring shield. Using medkit. Reloading. Recarregando o mais rápido possível. E espera um segundo.
Help me! Cuidado, pessoal! Fui abatida! Alguém pode me ajudar? Desculpe, não falhei. Another attack! Ai, meu Deus. Morreu todo mundo. I look forward to meeting again. Caraca, eu tô aqui falando com o microfone fechado. Meia hora com o microfone fechado. Você consegue chamar ela de novo, mano? Eu nem sei qual é o nome dela. Não, eu também não sei, não. Eu não consigo ver o um negócio recente aqui, ó. Passe, loja, loteria, eventos, recruta. Qual é o nome dela? Não sei, mano. Ah, pra mim só aparece um tal de... Tá aleatório mesmo, mano? Goblin. Ah, não sei. Aleatório mesmo. A parte que eu jogando era pra chamar ele, mas ele tá. Eu gostei de jogar com ele. O MR tá 210 só. Maybe I should learn how to play baseball. Thanks for stopping by. Mission complete. Assista o streamer. Meu MR tá baixinho. Mais uma vez. Look at these furry little guys. So cute. Fire hazard! Emergency team, go! Mais uma três. Mais uma quatro. Mais uma cinco. Look, a wonderful world of zeros and ones. Everyone wants to win, so who will lose? Tô na página 6, cara. Pega lá pra baixo, mano. Já caí em cima de um anjo. There's a shield. Eu também. Level 2. Mas já tem penca gente ali. There's a shield here. Level 2. Tem gente aqui. Cada um segura sua cruz. Só que tem muita cruz. Tente socorrer aí. Ixi, me morreu na casa rosa aqui. Open fire! I'm under attack. Keep your eyes open. Oh, I have revived. There's a shield here. Reloading. Don't blink. Quem tá vendo que é ele? Ah, é o menino do squad. O cara caiu ali também. Attacked!
bandaging. Returning to battlefield shortly. What? There's Ingrim here, level 2. Restoring shield. Don't rush me. Scout ahead over here. Eita! Tem um sniper batendo tudo. Bandaging. Returning to battlefield shortly. Ah, vagabundo. Já era, tio. Ah, não, esse cara tá usando alguma coisa, mano. Sei lá. O jeito tá muito estranho, cara. O novo ceifador chegou. Pô, uma perna longa aqui, ó. Aquela mesmo? Vai, né? Ah, bom, né? Derrubei também. Ah, cadê o Deus caído? Ai. Dani, você morreu. Morri. Sorry I let you guys down this time. Ah, esse cara tá usando alguma coisa, mano. Cara, esse robô tá... Tá usando alguma coisa. Tá usando, tá usando. Even AI require time to reload. Ninguém joga tão bem esse, não. Sorry, não matei ninguém. O robô tá meio sinistro. Vamos cortar aí. Ele tá usando. Cadê? Denunciar. Cadê? Quem é ele? Ah. É um tal de papo, alguma coisa. Qual que é o nome dele? Sei lá, eu perdi o boneco. Acho que é Pock alguma coisa. Eu perdi o boneco. Cadê ele? Ah, troquei de negócio? Impressão minha. Ah, achei. Olha aqui, ó. Ele matou os 7 já. Vamos ver ele jogar. Uma teladinha nele. Ah não, mano, acho que tá usando, mano. Tá vendo? Meu nome, já tá aí. Dá uma olhadinha nele aqui, ó. Ah, vou perder tempo lá. Vai. Nave de suprimentos chegando. Falou, olá. Vai passar uma propaganda na sua tela que ajuda demais o meu trabalho como streamer. Só de assistir o AD já ajuda muito, considere virar sub para não ver nenhuma propaganda. Tá perdendo tempo, não? Ah, lá é o tamanho da pimenta. Ah,
Why do androids need to wear clothes? Massa de tomate? Friends, one's plenty. Murphy is safe. Safe and reliable. Fiona. From a veterinarian's perspective, humans are vastly different from animals. Everyone wants to win, so who will lose? Dila. There's a magazine here. Level 2. I'm being ambushed. Reloading. Gotta get back in the fight. Ai, gente, tem AK aqui, ó. Não, eu tô... tá, tá, tá. Tem gente ali, ó. Jogou meia barra. Bagaã. Tem outro aqui. Dreams will never be shattered. No mesmo lugar pra morrer. A real warrior faces failure head on. Me vinga lá pra mim lá, me vinga lá. Ah, é, me vinguei morrendo. Você morreu, mano? Morri mesmo. Using medkit. Even AI require time to reload. Nossa, faz uma vagabunda. Feia. O novo ceifador chegou. Tô gente, só tem arma churice aqui, gente. Que arma fofa, gente. You dare attack me? Oh, eu já caí morta. I'm down. Need some help here. Ai, você jogou com esse boneco seu aí, tá dando certo não, hein? Você que eu matei aquela hora lá? Esse Yong aí, será que eu não? Viu tanto que eu matei aquela hora? Ai, que AI require time to reload. Eu quitei, hein? Tá também, peraí.
Thanks for stopping by. Mission. Cara, não vale montar, né? O negócio até meia-noite, hein? Meia-noite eu saio fora, hein? Deixa eu testar a internet, porque essa internet tá boa. Mas tem um alerta, pô. Cadê? Deixa eu ver se eu acho o alerta aqui, ó. Cadê? Thanks for stopping by. Mission complete. Vou resgatar pra você, pera aí. So cute. Vou resgatar pra você, ó. Cadê? A humble tech engineer greets you. Namaste. Vou pegar de uma vez. As long as I feel like it, I can get any kind of info. Bebeu água? Tá com sede? Olha, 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 olha. Água mineral, água mineral, água mineral, água mineral. Água mineral, você vai ficar legal. I'm never alone. My dreams are always close. Tem que passar a beber mais água. Eu bebo pouca água, cara. Beber, senão daqui a pouquinho o rio começa a parar. Eu bebo muito é café. Meu Deus. Aniversário da criança, a menina tirou a vela e socou a cabeça do menino no bolo. Ele deve ter uns 2 anos, aí tá escrito lá, eu não vou aonde minha filha não é bem-vinda. A filha. Socou a cabeça da criança no bolo. Eu sabia que esse negócio aí já passou muito na internet. Que é perigoso? Tem alguns bolos que é perigoso, que tem aquele... Espeto, né? Espeto que eles colocam, né? Aí você... Pra segurar o... Reloading. Don't blink. É quando o bolo é de andar, é aquele de vários andares, eles colocam o palitinho, o bolo não cair. É, mas aí é bom avisar, né? Uma brincadeira assim, você pode matar uma pessoa. Certeza, bravo. É um perigo mesmo, cara. Você tá ali, a pessoa pega sua cabeça e... Bafo! Quer mirar 8? É, eu sei. Open fire! Reloading! Pô, o cara me atropelou, cara. Aqui, ó. Pô. Mira 8. Ah, vagabundo, o cara tá no meu pé. Ah, tô bem. Tá doidão, hein? É, tá roubando, toda hora roubando a porra do... Tá na frente. Pô. Vai jogar sozinho daqui a pouquinho. Reloading. Get ready for battle. Ah, mas tem gente lá com ele. Não morre, não.
Mas eu vou roubar um bote dele. Toma. Roubei. Roubou não. Roubei sim. Roubou não. Olha lá, olha lá. Roubei sim. Roubou não, mano. Não, matei. Você não viu? Apareceu Mona, não, doidão. Eu tava com um só, eu matei dois agora. Porque ele foi o segundo, roubei. Pensei que você tinha errado. Quando eu não roubo, eu falo. Roubei mesmo. Foi meu. Foi lindo. Olha, palhaçada. O ceifador foi abatido. Tem carro aqui, mano. Ah, eu vou aqui, ó. Onde? Pega o carinha aí, pera aí. Follow me. Bônus. Reloading. Abate quádruplo. Uma bar aqui, ó. Chega, mano. O novo ceifador chegou. Palhaçada. Ai, tá indo atropelar a merda. Toma. Fala dos outros, mas tá igualzinho. Não, o cara chegou te atirando em você. Vou te defender. Ah, vou defender. Tentou roubar meu kill, sou sim. Imagina, lógico que não. Tá doido? Vou roubar seu kill? Você quer fazer isso contigo? O cara errou. Ó, oh, outra Júpiter. Então, Júpiter. Meu outro, marca pra mim. Eu roubei o negócio dele. Bora, mano. Quer ajuda? Vem cá que eu te dou aqui. Não, não, você tá, tem duas sobrando aí? Eu tenho duas. Ah, não, toma, pode deixar. Vamos pegar o carro ali. Pega aqui, meu. Vou pegar meu gerador de volta. Não tem problema, não. Pega o carro ali, vem. Bora, menino, bora. Vamos, bora. O carro aqui, vem, vem, vem. O ceifador foi abatido. Nave de suprimentos chegando. Foi lá longe, tinha um carro ali. Vambora, deixa ele sair. Quer dizer, ele já deixou ali pra trás, né? Inicie a entrega das provisões aéreas. Ah, aí é o gás chegando aí, bora. Visão aérea entregue. Tem gente lá na cidade também. Tem
um drop ali na frente. Bônus de sobrevivência. Ressurgidores desativados. Chegando. Reloading. Don't blink. Inicie a entrega das provisões. É melhor hoje, gente. There's a muzzle here. Level 2. Viu? Tá fechado o negócio, né? Caraca, de novo, cara. Você viu que tá fechando essa imundice? É porque eu vou tossir. Oxe, top. Não quero tossir fazendo barulho. Fone silenciador. Então, isso que eu fiz. Eu muto o microfone aqui, ó, no botãozinho dele. A sua tosse. Ali, marquei mirar 8 ali. Eu tenho. Ui, tem não. Meu lugarzinho maneiro pra me esconder. Eu tenho 8 aqui já. Oh, guys. Oh, guys. Reloading. What's the rush, sweetheart? Reloading. Get ready for battle. O quê? Oi. O quê? Ah, cadê essa... Cadê o quê? Eu? Seu número não tá aparecendo pra mim, não. Tá caramba. Tadinha. Eu sou o número 2. O 2 sou eu, bro. Não, eu sou o número 1. Opa, freio, se esconde. Volta, aí não. Entra dentro da casa. Eita. Tem revive, joga revive, mano. Caraca. Quero precisar do meu trabalho, né? Thanks. Bandaging. Returning to battlefield. Falou, olá. Vai passar uma propaganda na sua tela que ajuda demais o meu trabalho. Tá bom, mano. Vem embora. Só de assistir o AD já ajuda muito. Considere virar sub para não ver nenhuma propaganda. Ai, o cara atrás da árvore. Olha lá, ele tá se curando. Porra. Eita. Ah, caiu nós dois, viu? Eu tomei uma só. Será que derrubei? Não. Inicie a entrega das provisões aéreas. Derrubei. Derrubei. Vai, filha da mãe. Morre. Ele vai morrer, jogou coisa lá nele, ó. Sai daí, mundiça. Querido Lichan. Provisão aérea entregue. Real warrior faces failure head on. O novo ceifador chegou. What an embarrassment. Reloading. Get ready for battle. Vai sair ou vai esperar o... Restam 3 esquadrões inimigos. Não sei, então.
Dá um like nele aqui. Thanks for stopping by. Mission. Aí, você viu, Gil, que a Asus fez um celular pra videogame? Uhum. Você viu? Eu vi, mano, né? Olha, vem até um cooler. Vou te mandar pra você ver. Esquenta muito. Is safe, safe and reliable. Humans are a virus to this world. As long as I feel like it, I can get any kind of info. Just because I ain't a cop anymore doesn't mean I abandon justice. Se os caras estão fazendo live, por que eu não ganho os pontos? I'll bet my warrior's honor for victory! See you soon, guys. Thank you. Hit! No! Help me! Oh, já morrendo. Olha, desce, mano. Ah, que cocô. Pô, ia matar todo mundo. Malvadão. Me matou, matou, ó. Ah, ele já tá de... Ele já tá de... Que negócio? Júpiter? Ah, é. Ah, eu ia pegar a Júpiter, mas... Ah, eu vou cair pra cá. Vou cair da mesma lá. Morreu, morreu. Ah, não, velho. É três lá dentro, mano. Sorry I let you guys down this time. Ela tá de arma, não sei que você foi cair lá. Achei que dava. Me lasquei mesmo, cara. Pô, achei que o cara dava, cara. Cadê a mano? Vamos curtir a mano aqui, ó. Mano. Aí a. Ah, não, já foi com a minha barra. Não, é errado. Mano, tá sobrando dislike aí, pode dar dislike também? Gostei desse lugar. Legal. Gostei desse lugar, legal. Achei um telescópio 4X, nível 2. Ah, não me atingiram. E parece bem ruim.
Here, follow me. Não, eu vou ficar passando esquerda, não. Not bad for a bunch of failures. Paradizinho na mão aqui, ó. Ah, mentira. I'm down. Ah. Já morreu duas vezes já? Eu só. Guarda seu jogo. O novo ceifador chegou. Nem deu nem pra eu sair. Matei um. Matei um. Vem aqui. Mochilinha de dias. A aparência da Momo de dias. Deixa eu ver. Thanks for stopping by. Mission complete. Murphy is safe. Safe and... Vambora. Eu peguei as recompensas. Não, 10 minutos ainda. Look at these furry little guys. So cute. Thanks for stopping by. Mission complete. Sorry, this and this and these. Guess this is all mine now. Thanks to the deceased for contributing to my research. Enter the stage, they all flee. Vets know how to deal with stupid people. Falou, estamos tentando bater essa meta de inscritos. Se vocês ajudarem com um Prime ou Sub, completaremos rapidamente a nossa meta. Viu, Torque, meu cara, tem gente perto. Ele já morreu? There's a shield here.
restaurante escuro no 64. Dreams will never be shattered. Não. Sei que você queria, mas não tem. Reloading. Danger. Hey team, let's go here. In my experience, this is a good spot. Danger, careful! Open fire! Some hits! I got you, Duplo! Help me! E o Gil morreu de novo. Real warrior faces failure head on. Small request, some assault rifle ammo. Small request, some assault rifle ammo. Reloading, don't blink. Bônus de sobrevivência. Some SMG ammo. Novo ceifador chegou. Danger. Small request, some SMG ammo. Danger. Open fire. Atrás do muro aqui, ó, tem uma. E tá de sniper. Small request, some SMG ammo. De novo. O ceifador foi abatido. Thanks. Using medkit. Podemos ir por aqui. Danger, careful. Restoring shield. Tentemos ir por aqui. Danger, careful. Reloading. Don't blink. Lada. Cuidado, pessoal. Being attacked. Ah, você tem outro aqui embaixo. Easy, a entrega das provisões aéreas. Eita, tem um monte de gente saqueando meu corpo. Help me! Não vou descer. Real warrior faces failure head on. Eu sinto perigo.
Provisão aérea entregue. Will never be shattered. Small request, some assault rifle ammo. Porra, dois. Tem dois. Nesse mesmo bar. Help me. Sorry I let you guys down this time. Um novo ceifador chegou. Ah, mas vem carregando. Os disparos começaram em breve. O ceifador foi abatido. There's a horizontal cooldown device here. Level 5. Danger, careful. Dreams will never be shattered. Que pariu, véi. Tomei só uma na cara. Bônus de sobrevivência. Explosivos desativados. Aqui, Gil, quem está lá daqui? A warrior doesn't abandon his squad. Valeu. Small request. Some assault rifle ammo. There's a stock here. Level 2. Reloading. Don't blink. There's a 1X scope here. Level 2. Nave de suprimentos chegando. Inicie a entrega das provisões aéreas. Provisão aérea entregue. Reloading. Olha isso, Coronha, nível 3. Eu falando de novo com o microfone fechado, mano. Caraca. Você pegou a Júpiter lá? Peguei. Tira aí, ó. Seu carro. Ah, não é inimigo não. É o jogador. String Elements. Falou, olá. Vai passar uma propaganda na sua tela que ajuda demais o meu trabalho como streamer. Só de assistir o AD já ajuda muito. Considere virar sub para não ver nenhuma propaganda. Eu ia pegar o drop. Tá lá? Tá aqui, ó. Eu vou contigo aí, peraí. Vou de contenção com você. A cara tem nem de carro aí, mano. Bônus de sobrevivência. Cadê nem queima? Oxa, pegou. Pegou quase tudo. There's a vertical cooldown device here. Level 4. Restam 3 esquadrões inimigos. São 3 esquadrões inimigos, mano. Ixi, ó, os tiros, hein. Nave de suprimentos chegando. Ah,
Iniciem a entrega das provisões aéreas. Se matando, hein? Dois esquadrões inimigos. Olha o jogador pedindo assistência lá. Você tem dois esquadrão, como que... Ah, tá. O que tá fazendo lá, puta que pariu? Provisão aérea entregue. Olha, quem tá longe sou eu, né? Mano, essa... Ah, é, mano. Bora, mulher. Resta um esquadrão inimigo. A merda que eu fiz, ó. Um novo ceifador chegou. Murphy is safe. Safe and reliable. No final eu chamei um drop. Vai jogar mais um ou vai sair? Ixi, o cara matou dois. O jogador. Thanks to the deceased for contributing to my research. Tá ruim, mano. Olha que maneiro, ó. 2, 3, 4, 12. Vai jogar mais ou vai sair? Vou jogar a última. Tá. Saideira, galera. Ó. Naipe, isso aqui é a última. Tem ninguém pra jogar aqui? Chamar? Aí. Ele foi cruzar a bola e fez o gol. Valeu. O goleiro também, porra. Caralho. Escreve. De futebol. Friends, one's plenty. Don't die. I haven't recorded the data yet. Murphy is safe. Safe and reliable. From a veterinarian's perspective, humans are vastly different from animals. Can't wait to play with you, Tata, você sabe que videogame é coisa da capeta! Tem alguém viciado em videogame aqui, Jesus? Traga pra mim, Jesus! Can't wait to play with you, can you? Here, level one. Os disparos começaram em breve. There's a muzzle here.
Recadinho. Foi. Aqui, o cara aqui, ó. Aqui, ó. Open fire. Reloading. Back in the fight. As costas, Gio, as costas. Security. Opa! Tiro duvidoso, hein? Tiro duvidoso, hein? Ih, chegou carro, chegou. Quer outro lugar. Vai pra cá. Danger. Vou cair lá, hein? Vai cair lá, Gi? Pegar a arma primeiro, menino. Ah, tá. Ih, tá cheio aqui já, mano. Cheio, gente, aqui, ó. Vou nem ficar aqui, não. Vou aí, vocês já. Oh. Não vem, não, porque eles estão com aquele carro que joga granada. Não, vou ter que ir. Tem um monte atrás comigo aqui. Gotta get back in the fight. I'm not a duplo. He's him to be tried for being attacked. Bônus de sobrevivência. Put down. Help me. Hello. Sorry I let you guys down this time. What? Não, mais uma. Sai dinheiro. Você não valeu, não. Ei. Look forward to meeting again. É, essa aqui não tá dando, não, cara. Já tá morrendo. Jogar saideira. Saideira pra poder sair do jogo um pouco. Aí a gente tá de volta. Você vai dormir, não, pô? Deve ser o quê? 3 ou 4 horas da manhã, hein? É, eu te falei, tinha umas 4 horas da manhã, hein? Vai dormir, pô! Descansar pra se vir pra live amanhã de novo. Caraca. Mano, ele falou que não vai dormir, não. Que tá estudando. Ele tem que terminar o exame dele, que é daqui a 5 horas. Nem vai dormir. Porque é o último do ano. Coragem. Mas bom estudo aí, cara. Bom estudo. Ó, pra fechar o seu ano, cara. O seu estudo aí. Sabe o que ajuda mais? É você botar isso daqui, ó. Cadê? Olha que legal. Ixi, nem foi. Pera aí. É aqui, ó. Cadê? Cabinatsu. Aqui, ó. Isso aqui que ajuda. Mission complete. Technology exists to help humans. Ah, é porque. É, acho que. Não, tem que ser pelo PayPal. Eu vou ter que configurar o PayPal. Porque tem as paradinhas que eu coloquei aqui na live aqui, cara. Isso daqui, ó. Pera aí. Cadê? Twitch chat. Isso aqui, ó. My favorite gift. Eu tenho que tentar configurar o PayPal. Pra quando você doar, tipo assim, 3 reais.
Aí vai tocar um videozinho do Chuck, o Chuck pra presidente. Aí 3,50 lagartixa tropical, R$5 hentai, 666, R$7 é da manga, R$8 susto, R$10 Jack Sparrow e assim vai. A small step for victory. Jump! I found the best landing spot here. Danger! Beleza, irmão. Amanhã a gente tenta com calma aí. Mas eu agradeço aí pela moral aí, cara. Sempre começa a live lá para meia-noite mesmo. 8 horas BR e meia-noite aí em Portugal. Não, não. 8, 9, 10, 11. É, meia-noite mesmo. Ai, meu Deus. Reloading. Don't blink. Seja com você, mano. No meio não, foi ficar ali. Coitado, ele pegou uma arma que é igual aquela pata-choca. Tá aqui, ó. Quem tá tirando a minha aqui? Ai, não sei. Ai, tem um atrás de mim atirando. Acabou. Eu vi que essa piteira agora. Dá pra finalizar a outra lá. Mosquei também. Botar no mesmo lugar pra matar eles, mano. Mesmo lugar, pegar ele por trás, ó. Open fire! Reloading! Gotta get back in the fight! Toma! Me vinguei. Tem outro, hein? Cadê a... Cadê minha Júpiter? Tava com ela, hein? Olha lá, o Islau. Devemos nos mover pra cá? Lógico, mulher. Olha lá, gente, lá. O novo ceifador chegou. Reloading. Don't blink. Olha isso. M4. Open fire. Mara, mas eu não tomo banho. Mãe, mata aqui, mano. Ui, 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 ui. Ui, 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 ui. Me salva, coração, me salva. Você não, você não é meu coração. Thanks. Reloading. Don't blink. Bônus de sobrevivência. The hunt begins. Small request, some SMG ammo. Ele capotou aí já, mano. Que bom que tá aqui.
Ah, morri, mano. Sorry, I let you guys down this time. Capotou. Foi todo mundo. Quem voltou? Tá saindo, vai ficar, mano. Bora. Quê? Tá saindo, vai ficar. Eu vou sair, me assisti. Tá. Meu jogo começou a travar lá. Você é cheatado na partida. I look forward to meeting again. Puta tu. Compensa. Ó, oh, raiz é boot, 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 boot. Murphy is safe. Safe and reliable. Thanks for stopping by. Mission. É, eu vou sair. Ô, Naipa, valeu, irmão. Despedida da galera aqui, ó. Então, galera, muito obrigado pela presença de todos vocês. Valeu, irmão. Eu que agradeço a tua presença aí. Então, galera, muito obrigado pela presença de todos vocês que ficaram comigo até agora. Muito obrigado pela presença de quem ainda vai assistir esse vídeo lá no YouTube, lá. E é isso daí. Cadê... redes sociais. Nessas redes aí tem o Instagram, o TikTok, o YouTube. Quem puder participar lá. Bom, galera, muito obrigado pela presença de todos vocês. Muito obrigado pela presença de quem ainda vai assistir esse vídeo. É isso aí. Tamo junto. É nóis. Valeu. Fui.